Bonito, Guilherme. Obrigado. Gostei. E não é só a música, não é só a vida que sobrevive, não. A música sobrevive com esses talentos também. Puxa, né? Vida, é. Obrigado, minha filha. Obrigado. Muito gostei, lindo. Gostei, gostei demais. Parabéns. Saúl, fico muito feliz. Quando a produção ligou, falando que eu ia fazer homenagem ao padre Fábio de Mello, eu fiquei muito feliz, né? Porque eu também sou católica, eu canto na minha igreja, na minha comunidade. Inclusive, eu quero mandar um beijo também, um beijo lá pra minha comunidade, o padre Josmo, que tá nos assistindo agora. Obrigado, obrigada, minha filha. Deus te abençoe, viu? Lindo. E a vida sobreviverá. A vida sobreviverá. Quando você quiser cantar com ele. Pode cantar pode, também? Cara, fica à vontade. Pode que ser. O programa hoje é todo seu. A homenagem é sua. Obrigado. Se você sentir que o tom tá bom, dá pra cantar, vamos em frente, né? O pessoal faz isso direto, né? O povo aqui é muito talentoso. Graças a Deus. Aqui é o nosso jovem talento, é uma. A dádiva de Deus. Aliás, todos os calouros, todos. Hoje nós tivemos aqui a primeira final. Sabe que eu assisto sempre que posso, obrigado, né? Eu fico impressionado de ver a qualidade técnica dos cantores que você muito traz aqui. Canta e canta ao vivo, coisa que muitos. Não, não faz. Muitos profissionais. Quem sabe faz ao vivo, né? É. Bem, você vai saber quem mais quer falar do padre Fábio de Mello. Vamos lá. Durante sua trajetória, padre Fábio de Mello optou por se aprofundar nos estudos. Dono de uma ampla carreira acadêmica, ele utiliza com sabedoria seus conhecimentos nas diversas atividades que exerce. Eu te glorificarei. Padre Fábio de Mello é um profissional multimídia. Além de cantor, ele é compositor, escritor, sacerdote e professor universitário. A carreira musical teve início ainda na época do seminário, com o lançamento do álbum De Deus, um Cantador. Padre Fábio, todo o carinho e admiração que hoje o povo brasileiro inteiro demonstra pelo senhor, nós já sentimos aqui em casa há muitos e muitos anos. Com a sua presença carinhosa, generosa, bondosa, pertinho de nós. O senhor batizou a nossa filha, Kiara, rezou pelo nosso filho Maurinho, que se tornou o seu fã número um, e abençoou a nossa casa. Nós torcemos muito pelo senhor. E tudo que tem acontecido na sua vida é mais do que merecido. E mais que isso, o povo brasileiro merece tê-lo como hoje uma das maiores referências do nosso país. Que Deus te abençoe e saiba que aqui, em Belo Horizonte, na nossa casa, o senhor tem pessoas que o amam muito. Deus o abençoe. Querido padre Fábio, os dons que nós recebemos de Deus, cabe-nos cultivá-los e pô-los à disposição da nobre causa do reino de Deus. Padre Fábio, tu recebeste muitos dons, entre eles a vocação, o ministério sacerdotal, dons artísticos, culturais, entre eles o canto, compor, escrever. Deus muito lhe deu e também muito está pedindo. Que possas usar esses dons sempre para a evangelização, ou seja, para que o Cristo seja mais e melhor conhecido, amado e seguido. Há muitos anos para ti. Oi, Fábio. Uma grande homenagem para um grande artista. Isso mesmo, é assim que eu quero lhe chamar, um grande artista. Eu tenho a alegria de poder ser seu amigo, de ter conhecido você no seminário e ter a alegria de ter conhecido a sua família. E sei o quanto você tem de talento, o quanto você tem de arte dentro do seu coração. Mas mais do que um grande artista, você é um grande padre. Um grande padre. Um padre que comunica o amor de Deus pela canção, pela arte.
E essa homenagem é uma homenagem muito justa a você. Eu também tive a alegria de poder participar de perto da sua ordenação, lembra, né? Eu fui o cerimoniário da sua ordenação e acompanho você em todos os momentos da sua vida. Não só vendo, mas sobretudo com as minhas orações. Fábio, parabéns e que realmente você continue sendo esse grande artista de Deus. Obrigado.